Boa noite, Alberto Valentim. Queria que você comentasse sobre o jogo, o desempenho do Atlético dentro dessa partida, desse empate de 1-1 contra a equipe da Chape, e avaliasse o resultado. Boa noite. Boa noite a todos. Foi abaixo daquilo que nós queríamos. Atuação. Nós não conseguimos transformar muitas jogadas nossas em finalizações ou possíveis finalizações. Depois acabamos tomando o gol no segundo tempo. A equipe voltou, não voltou bem no segundo tempo. Os jogadores poderiam dar mais pela qualidade deles, pela forma que já vinham atuando antes. O resultado também não é aquilo que nós queríamos, um empate. Nós tentamos ainda depois crescer um pouco depois que empatamos para tentar fazer o segundo gol, não conseguimos. Erramos algumas bolas bobas, dando até algumas oportunidades para eles. Recuperar bem agora, corrigir para sábado, independente de quem vai jogar, para nós fazermos um jogo melhor em casa na arena. Desculpa. Você falou em aprimoramento, né? Dentro da sua primeira resposta, e hoje o time na segunda etapa, as mudanças surtiram efeito, né? Tanto que o gol de empate sai de uma bola do Kelvin, gol do Christian, mudanças feitas por você dentro do jogo. O que precisa aprimorar e como que você avaliou a entrada desses dois jogadores que foram importantes para a construção desse empate? Eu sempre falo que os jogadores que entram no decorrer do jogo são muito importantes, porque às vezes você tem que elevar o nível do que está sendo feito ou igualar se o time estiver bem. Entram mais frescos fisicamente para dar um gás novo para a equipe. Entraram bem, procuraram fazer algumas jogadas que nos desse um time mais ofensivo. Conseguimos fazer depois o gol dessa forma. Como no segundo tempo também contra o Bahia, que naquela oportunidade, chances claras, foram sete oportunidades. Então, eu sempre peço, em todos os lugares que eu passei, os jogadores sabem disso, que não é uma frase feita para eles, é que nós temos que estar muito atentos àqueles que entram no decorrer para dar um gás novo, para melhorar a performance da equipe. Perguntas do Nicolas França, da Rádio Transamérica. Boa noite, Alberto. Boa noite, todo mundo. Boa noite. Eu queria perguntar para você em relação ao comportamento da equipe dentro de campo, né? Apesar de ter uma posse de bola bem maior, na primeira etapa especialmente, chegou ali a 65%, por que de uma dificuldade de entrar tanto assim na área da Chapecoense, criar mais chances de gol mais claras, né? Mais límpidas, e ao mesmo tempo até conceder um espaço, né? Para que o adversário aproveitasse ali, criasse as oportunidades, especialmente até fazer 1-0. O que a gente tem conversado e pedido para nós, como a linha deles baixou bastante, foi um time que marcou mais no campo defensivo deles, nós tínhamos que rodar bem essa bola, com mais dinâmica, para acharmos os espaços, para que a gente não precipitasse, não acelerasse, sem a necessidade de fazer uma jogada mais de último terço. Alguns erros técnicos também, algum passe, algum domínio, uma bola que não foi bem lançada, nos prejudicou um pouco para que nós criássemos mais. A posse, ela vai existir dentro daquilo que a gente não quer só posse, que a gente quer verticalizar esse jogo o quanto antes, mas depende muito dessa dinâmica de mudar de lado, de achar o espaço no momento certo. Queria perguntar também para você em relação a algumas escolhas para o time de hoje, né? No meio de campo, a entrada ali do Citadini, numa função que o Eric vinha fazendo, em termos de características, assim, já que os jogadores possuem características diferentes, qual que era a ideia e até para ser usada mais vezes dali para frente, tendo o Christian também, que já fez essa função muitas vezes como titular, e no ataque do Renato Kaiser, né? Entrando, começando uma partida, também tem a ver com o fato de na Copa do Brasil ele ser o cara, né, que vai ter que sempre jogar ali, porque até o Bissoli não está à disposição? Isso, Eric, a gente teve um cuidado maior pela parte física, nós resolvemos poupá-lo para essa partida, porque podíamos correr um risco maior
de uma possível lesão, de um desgaste maior muscular. E o Guilherme, queria vê-lo jogando desde o início, vem procurando seu espaço também antes mesmo da minha chegada e depois vem treinando bem, tem que estar pronto. E hoje optei por eles. Infelizmente, a gente criou pouco para que ele aparecesse mais e nos ajudasse mais. Vamos ver agora quem vai iniciar o jogo no sábado. Desculpa, no domingo. Perguntas da repórter Monique Vilela, da Rádio Banda B. Roberto, boa noite. Qual que é o tamanho e o peso de se perder para o Bahia e de se empatar com a Chapecoense, times de zona de rebaixamento, muito abaixo até do rendimento do Atlético até aqui dentro do Campeonato Brasileiro, para você que está começando um trabalho no clube? Bom, contra o Bahia, a gente já sabia muito bem que iríamos encontrar dificuldade, porque é um bom time, apesar de estar uma situação na tabela desconfortável. Não fizemos um bom primeiro tempo, não começamos bem o jogo naquela oportunidade, depois, no segundo tempo, nós melhoramos muito, a partir, se eu não me engano, ali de 15, 20 minutos, fizemos um bom segundo tempo, repito, criamos algumas chances claras de fazer o gol. E o comportamento nosso não pode mudar independente da classificação do adversário. Só para lembrar também que o Atlético Mineiro, por exemplo, veio aqui e acabou empatando, é o líder do campeonato, líder disparado hoje do campeonato. Tem que estar muito atento, o futebol hoje ele é muito equilibrado, se você não entrar forte, não entrar muito concentrado, mentalmente pronto para todas as adversidades, colocar em prática a técnica melhor, você vai ter dificuldade independente da equipe e onde ela esteja na classificação. Alberto, até ainda em cima das questões das substituições, você já falou um pouco para o Nicolas, mas foi um segundo tempo que a gente viu, depois de muito tempo, o Atlético voltar à linha de quatro com a alteração que você fez. E também mexer muito nas características dos laterais, né? Que o Marcinho é muito mais marcador, enfim, até o Abner não tanto, mas aí você colocou laterais leves, né? O Kelvin e o Pedrinho lá pelo lado esquerdo. Qual que era a tua intenção na partida com essas alterações que mudam significativamente para a gente que acompanha o Atlético, né? Aí das últimas partidas, a questão mesmo de estrutura e de estilo de jogo. Primeiro, gosto muito da linha de quatro também. Eu joguei muitas vezes na linha de quatro e ela me dá uma consistência defensiva boa e ao mesmo tempo ofensiva também. Então, dependendo do jogo, aquilo que pedir, o Zé estava muito bem no jogo, muito bem. Primeiro tempo foi um grande primeiro tempo dele, além de marcar bem, ainda criou as saídas pelo lado esquerdo, a gente conseguiu fazer algumas boas jogadas com ele, mas eu optei pela saída dele para deixar o time ofensivo, sim, apesar que a linha de três, ela te deixa ofensiva também, mas como ele já tinha tomado um cartão, eu achei até melhor tirá-lo para nós colocarmos, formarmos essa linha de quatro. Em relação ao Marcinho, ele faz bem a fase defensiva, mas ele é muito ofensivo também. Marcinho, comigo no Botafogo, por exemplo, jogava na linha de quatro e conseguia fazer todo esse corredor ofensivo, chega na linha de fundo, tem uma característica própria de lateral de fazer todo esse vai e vem. Então, algumas vezes, dependendo do jogo, da leitura que eu fizer, principalmente do adversário, algumas vezes eu posso mudar também esse desenho tático.